Bem-vindos a todos a mais essa palestra do Acesso ao Insight. Na palestra de hoje, nós vamos estudar um sutta do Majjhima Nikaya, número 56, intitulado Upali Sutta. Este sutta trata do chefe de família Upali, que era um discípulo do Nigantanataputta, também conhecido como Mahavira, que foi o fundador e líder da religião jainista, uma religião que existe até hoje. O sutta se passa em Nalanda, que mais tarde se tornaria conhecida pela universidade budista que lá existiu durante muitos séculos. O sutta relata como Upali, que era um discípulo jainista, acabou se tornando um discípulo do Buda. O método empregado pelo Buda na conversão de Upali é também conhecido como o treinamento gradual. Nesse caso, o treinamento gradual quer dizer a forma como o Buda transmitiu seus ensinamentos para pessoas leigas. Além do treinamento gradual, o sutta também traz um importante ensinamento sobre kama. Então vamos ao sutta. Em certa ocasião, o abençoado estava em Nalanda, no manguezal de Pavarika. Agora, naquela ocasião, o Nigantanataputta estava em Nalanda, com um grande grupo de nigantas. Então, depois do Niganta, chamado Diga Tapasi, Diga neste caso significa alto, um nome que lhe foi dado devido à sua estatura. Então, depois do Niganta, chamado Diga Tapasi, haver esmolado em Nalanda e de haver retornado, após a refeição, ele foi até o manguezal de Pavarika para ver o abençoado, e ambos se cumprimentaram. Quando a conversa amigável e cortês havia terminado, ele ficou em pé a um lado e o abençoado disse: "Há assentos, Tapasi, sente-se assim desejar." Quando isso foi dito, Diga Tapasi tomou um assento mais baixo e sentou a um lado. Então o abençoado perguntou: "Tapasi, quantos tipos de ação o Nigantanataputta descreve para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial?" Amigo Gotama, o Nigantanataputta não tem o costume de usar a descrição ação, ação. O Nigantanataputta tem o costume de usar a descrição vara, vara. Vara a palavra em pali é danda, e originalmente era um bastão ou bengala, e adquire o significado de vara como um instrumento de punição, e subsequentemente passando a significar a própria punição ou castigo, mesmo sem fazer referência a um instrumento. Aqui parece que é sugerida a ideia de que os jainistas consideram a atividade corporal, verbal e mental como um instrumento através do qual o indivíduo atormenta a si próprio, ao prolongar o seu cativeiro no samsara, e atormenta os outros causando-lhes danos. Continuando com o sutta: "Então, Tapasi, quantos tipos de varas o Nigantanataputta descreve para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial?" Amigo Gotama, o Nigantanataputta descreve 3 tipos de varas para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, isto é, a vara corporal, a vara verbal e a vara mental. Os comentários mencionam que os nigantas acreditavam que a vara corporal e a vara verbal criam kama independente do envolvimento da mente. E esse tipo de entendimento, na verdade, não é tão incomum e pode ter até ser encontrado na atualidade, mesmo entre os praticantes budistas. Ou seja, de que o kama é criado pelo corpo e pela mente independente do envolvimento da mente. Continuando com o sutta: "Como então, Tapasi, a vara corporal é uma, a vara verbal outra e a vara mental uma outra a mais?" A vara corporal é uma, amigo Gotama, a vara verbal outra e a vara mental uma outra a mais. "Desses 3 tipos de vara, Tapasi, assim analisadas e diferenciadas, qual tipo de vara o Nigantanataputta descreve como sendo a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial? A vara corporal, ou a vara verbal, ou a vara mental? Desses 3 tipos de vara, amigo Gotama,
Assim analisadas e diferenciadas, o Nigantanataputta descreve a vara corporal como sendo a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a vara verbal e a vara mental. Você disse a vara corporal, Tapassi? Eu disse a vara corporal, amigo Gotama. Você disse a vara corporal, Tapassi? Eu disse a vara corporal, amigo Gotama. Você disse a vara corporal, Tapassi? Eu disse a vara corporal, amigo Gotama. Assim, o abençoado fez com que o Niganta diga Tapassi mantivesse a sua afirmação pela terceira vez. Então, o Niganta diga Tapassi perguntou ao abençoado: E você, amigo Gotama, quantos tipos de vara descreve para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial? Tapassi, o Tathagata não tem o costume de usar a descrição vara, vara. O Tathagata tem o costume de usar a descrição ação, ação. Mas, amigo Gotama, quantos tipos de ação você descreve para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial? Tapassi, eu descrevo 3 tipos de ação para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, isto é, a ação corporal, a ação verbal e a ação mental. Como então, mestre Gotama? A ação corporal é uma, a ação verbal outra e a ação mental uma outra mais? A ação corporal é uma, Tapassi, a ação verbal outra e a ação mental uma outra mais. Desses 3 tipos de ação, mestre Gotama, assim analisadas e diferenciadas, qual tipo de ação o mestre Gotama descreve como sendo a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial? A ação corporal, ou a ação verbal, ou a ação mental? Desses 3 tipos de ação, Tapassi, assim analisadas e diferenciadas, eu descrevo a ação mental como sendo a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a ação corporal e a ação verbal. Você disse a ação mental, amigo Gotama? Eu disse a ação mental, Tapassi. Você disse a ação mental, amigo Gotama? Eu disse a ação mental, Tapassi. Você disse a ação mental, amigo Gotama? Eu disse a ação mental, Tapassi. Assim, o Niganta diga Tapassi fez com que o abençoado mantivesse a sua afirmação pela terceira vez, depois do que ele se levantou do seu assento e foi até o Nigantanataputta. A distinção óbvia entre os jainistas e o Buda é que, para os jainistas, a pior ação é a corporal, enquanto que o Buda define a ação mental como mais prejudicial. Essa é uma distinção bastante importante, que precisa ser bem lembrada. E existem 2 explicações por que o Buda diz que a ação mental é a mais prejudicial. Em primeiro lugar, porque nos ensinamentos do Buda, a volição ou intenção, que é cetana em pali, é um ingrediente essencial de kama. E na sua ausência, isto é, no caso de uma ação corporal ou verbal não intencional, nenhum kama é criado. Esse ponto pode ser ilustrado por uma história na qual um monge cego caminhava e, sem se dar conta, estava pisando e matando formigas. Um outro monge foi até o Buda e relatou o que estava acontecendo. E o Buda esclareceu que, na ausência de intenção, não existe a geração de kama. O monge cego não podia ter a intenção de matar as formigas, pois ele nem podia vê-las. A outra razão por que o Buda define que a ação mental é a mais prejudicial é mencionada pelos comentários referindo-se ao entendimento incorreto. E cita como referência um sutta do Anguttara Nikaya, no qual o Buda diz: Bhikkhus, eu não vejo nada tão censurável quanto o entendimento incorreto. O entendimento incorreto é a mais censurável de todas as coisas.
Em vários outros sutras, o entendimento correto e o entendimento incorreto são abordados. E, em linhas gerais, nós podemos dizer que o entendimento da lei de Kama, principalmente no aspecto de assumir a responsabilidade pelas próprias ações, é um dos elementos mais básicos de entendimento correto no budismo. Seria o primeiro passo em termos de entendimento correto. E outros tipos de entendimento correto que se desenvolvem de acordo com a prática são, por exemplo, a compreensão daquilo que é benéfico e daquilo que é prejudicial, tal como está descrito no Sutta número 21 do Majjhima Nikaya. Outro seria a completa compreensão dos prazeres sensuais, da forma material e das sensações, tal como descrito no Sutta número 13 do Majjhima Nikaya. E no Sutta número 9 do Majjhima Nikaya, que é intitulado Entendimento Correto, Sariputta faz uma descrição detalhada dos tipos de entendimento correto. Dando o seguimento ao Sutta, agora, naquela ocasião, o Nigantha Nataputta estava sentado junto com uma grande assembleia de homens leigos de Balaka, sendo o Pali o mais destacado dentre eles. O Nigantha Nataputta viu o Nigantha Digatapassi vindo à distância e perguntou: "De onde você vem agora, no meio do dia, Tapassi?" "Eu venho da presença do contemplativo Gotama, venerável senhor." "Você teve uma conversa com o contemplativo Gotama, Tapassi?" "Eu tive uma conversa com o contemplativo Gotama, venerável senhor." "Como foi a sua conversa com ele, Tapassi?" Então, o Nigantha Digatapassi relatou ao Nigantha Nataputta toda a conversa com o abençoado. Quando isso foi dito, o Nigantha Nataputta disse: "Muito bem, Tapassi. O Nigantha Digatapassi respondeu ao contemplativo Gotama como um discípulo bem instruído que compreende corretamente os ensinamentos do seu mestre. Qual a importância da trivial vara mental em comparação com a grosseira vara corporal? Ao contrário, a vara corporal é a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a vara verbal e a vara mental." Quando isso foi dito, o chefe de família, o Pali, disse para o Nigantha Nataputta: "Muito bem, venerável senhor, por parte do Digatapassi. O venerável Tapassi respondeu ao contemplativo Gotama como um discípulo bem instruído que compreende corretamente os ensinamentos do seu mestre. Qual a importância da trivial vara mental em comparação com a grosseira vara corporal? Ao contrário, a vara corporal é a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a vara verbal e a vara mental. Agora, venerável senhor, devo ir e refutar a doutrina do contemplativo Gotama com base nessa afirmação. Se o contemplativo Gotama afirmar perante mim aquilo que o venerável Digatapassi fez com que ele afirmasse, então, da mesma forma como um homem forte é capaz de agarrar os pelos de um carneiro peludo e arrastá-lo para cá e para lá e arrastá-lo em círculos, assim, em debate, eu irei arrastar o contemplativo Gotama para cá e para lá e em círculos. Da mesma forma como um forte cervejeiro é capaz de arremessar uma peneira grande num tanque de água profundo e, agarrando-a pelos cantos, é capaz de arrastá-la para cá e para lá e em círculos, assim, em debate, eu irei arrastar o contemplativo Gotama para cá e para lá e em círculos. Da mesma forma como um forte cervejeiro é capaz de tomar um filtro pelos cantos e agitá-lo para cima e para baixo e dar-lhe pancadas, assim, em debate, eu agitarei o contemplativo Gotama para cima e para baixo e darei pancadas nele. E da mesma forma como um elefante sexagenário é capaz de mergulhar no lago profundo e desfrutar o jogo de lavar o cânhamo, assim eu desfrutarei o jogo de lavar o cânhamo com o contemplativo Gotama. Venerável senhor, devo ir e refutar a doutrina do contemplativo Gotama com base nessa afirmação." Parece claro que o Pali ainda não conhecia o Buda, pois poucos conseguiriam a façanha que ele pretende. Continuando com o Sutta: "Vá, chefe de família, e refute a doutrina do contemplativo Gotama com base nessa afirmação.
pois ou eu devo refutar a doutrina do contemplativo Gotama, ou então o Niganta diga tapasse, ou você mesmo. Quando isso foi dito, o Niganta diga tapasse disse para o Niganta Nataputa: Venerável Senhor, eu não penso que o chefe de família Upali deveria tentar refutar a doutrina do contemplativo Gotama, pois o contemplativo Gotama é um mágico que conhece uma mágica de conversão através da qual ele converte os discípulos de outras seitas. É interessante que Digatapassi descreva o Buda como um mágico, e essa é uma indicação de que ele não entendia o Dhamma, e, portanto, a única maneira de explicar as conversões seria através de mágica. Continuando com o Sutta, é impossível, Tapassi, não pode acontecer que o chefe de família Upali se torne um discípulo do contemplativo Gotama. Mas é possível, pode acontecer que o contemplativo Gotama se torne um discípulo do chefe de família Upali. Vá, chefe de família, e refute a doutrina do contemplativo Gotama, pois ou eu devo refutar a doutrina do contemplativo Gotama, ou então o Niganta diga Tapassi, ou você mesmo. Pela segunda vez, pela terceira vez, o Niganta Digatapassi disse para o Niganta Nataputa: Venerável Senhor, eu não penso que o chefe de família Upali deveria tentar refutar a doutrina do contemplativo Gotama, pois o contemplativo Gotama é um mágico que conhece uma mágica de conversão através da qual ele converte os discípulos de outras seitas. É impossível, Tapassi, não pode acontecer que o chefe de família Upali se torne um discípulo do contemplativo Gotama. Mas é possível, pode acontecer que o contemplativo Gotama se torne um discípulo do chefe de família Upali. Vá, chefe de família, e refute a doutrina do contemplativo Gotama, pois ou eu devo refutar a doutrina do contemplativo Gotama, ou então o Niganta diga Tapassi, ou você mesmo. Sim, venerável senhor, o chefe de família Upali respondeu, e levantando-se do seu assento, depois de homenagear o Niganta Nataputa, mantendo-o à sua direita, ele partiu para ir até o abençoado no manguezal de Pavarika. Lá, depois de cumprimentar o abençoado, ele sentou a um lado e perguntou, venerável senhor, o Niganta Digatapassi esteve aqui? O Niganta Digatapassi esteve aqui, chefe de família. Venerável senhor, você teve uma conversa com ele? Eu tive uma conversa com ele, chefe de família. Como foi a sua conversa com ele, venerável senhor? Então, o abençoado relatou ao chefe de família Upali toda a conversa com o Niganta Digatapassi. Quando isso foi dito, o chefe de família Upali disse para o abençoado, muito bem, venerável senhor, por parte do Digatapassi. O Niganta Digatapassi respondeu ao contemplativo Gotama como um discípulo bem instruído que compreende corretamente os ensinamentos do seu mestre. Qual a importância da trivial vara mental em comparação com a grosseira vara corporal? Ao contrário, a vara corporal é a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a vara verbal e a vara mental. Chefe de família, se você quiser debater com base na verdade, poderemos ter uma conversa sobre isso. Eu debaterei com base na verdade, venerável senhor. Então, conversemos sobre isso. O que você pensa, chefe de família? Aqui, algum Niganta pode estar aflito, sofrendo e gravemente enfermo, com uma enfermidade que requer o tratamento com água fria, o que é proibido pelos votos que ele tomou. E pode ser que ele recuse a água fria, embora mentalmente a deseje. Eu use apenas a água quente, que é permitida, mantendo assim os seus votos através do corpo e da linguagem. Porque ele não obtém água fria, pode ser que ele morra. Agora, chefe de família, em que lugar o Niganta Nataputa descreveria a ocorrência do renascimento dele? Venerável senhor, existem devas chamados atados pela mente. Ele renasceria dentre eles. Por que isso? Porque ao morrer, ele ainda estava preso pelo apego à mente. No texto do parágrafo anterior, existem várias adições entre parênteses que foram extraídas dos comentários. E, resumidamente, o argumento neste parágrafo é o seguinte.
Os nigantas não têm permissão para usar água fria, porque eles consideram que a água fria contém seres vivos. E, através da recusa da água fria por meio do corpo e da linguagem, ele manteve a sua conduta corporal e verbal pura. Mas, se ele tem na mente o desejo pela água fria, a sua conduta mental é impura, e dessa forma ele irá renascer entre os devas atados pela mente, em Pali Manosata Deva. Ou seja, neste ponto o Pali já reconhece que a ação mental é a mais importante. Continuando com o Sutta, chefe de família, preste atenção à sua resposta. O que você disse antes não está de acordo com o que você disse depois. Nem aquilo que você disse depois está de acordo com o que disse antes. No entanto, você fez esta afirmação. Eu debaterei com base na verdade, venerável senhor. Então, conversemos sobre isso. Venerável senhor, embora o abençoado tenha dito isso, a vara corporal, no entanto, é a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a vara verbal e a vara mental. Mais abaixo, no parágrafo 15, o Pali admite que, neste ponto da conversa, ele já tinha adquirido confiança no Buda. No entanto, ele manteve a sua posição porque ele queria ouvir as várias soluções do Buda para o problema. Continuando com o Sutta. O que você pensa, chefe de família? Aqui, algum niganta pode estar contido com 4 controles. Coibido por todas as coibições, sujeitado por todas as coibições, purificado por todas as coibições e demandado por todas as coibições. E, no entanto, ao caminhar para frente e regressar, ele realiza a destruição de muitas criaturas minúsculas. Que consequência o Niganta Nataputa descreve para ele? Venerável Senhor, o Niganta Nataputa não descreve aquilo que não é um ato da vontade como sendo muito censurável. Mas se alguém tem volição, chefe de família, então é muito censurável, venerável senhor. Mas sob qual das 3 varas o Niganta Nataputa descreve a volição, chefe de família? Sob a vara mental, venerável senhor. O Buda, neste ponto, aponta para uma contradição na tese jainista, de que mesmo na ausência da volição, a vara corporal é a mais censurável de todas. E a afirmação deles de que a presença da volição altera de modo significativo o caráter moral de uma ação. Continuando com Sutta, o Buda diz: chefe de família, preste atenção à sua resposta. O que você disse antes não está de acordo com o que você disse depois. Nem aquilo que você disse depois está de acordo com o que disse antes. No entanto, você fez esta afirmação. Eu debaterei com base na verdade, venerável senhor. Então, conversemos sobre isso. Venerável senhor, embora o abençoado tenha dito isso, a vara corporal, no entanto, é a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a vara verbal e a vara mental. O que você pensa, chefe de família? Esta cidade Nalanda é rica, próspera e populosa, repleta de gente e bem suprida? Sim, venerável senhor, ela é. O que você pensa, chefe de família? Suponha que um homem aqui viesse, brandindo uma espada, e dissesse o seguinte: num momento, num instante, converterei todos os seres vivos desta cidade Nalanda numa massa de carne, num amontoado de carne. O que você pensa, chefe de família? Aquele homem seria capaz de fazer isso? Venerável senhor, 10, 20, 30, 40 ou mesmo 50 homens não seriam capazes de converter todos os seres vivos desta cidade de Nalanda numa massa de carne, num amontoado de carne, num momento, num instante. De que vale apenas um homem sem importância? O que você pensa, chefe de família? Suponha que algum contemplativo ou brâmane aqui viesse possuindo poderes supra-humanos, com maestria da mente, e lhe dissesse o seguinte: eu reduzirei esta cidade Nalanda a cinzas com uma ação mental de raiva. O que você pensa, chefe de família? Um tal contemplativo ou brâmane seria capaz de fazer isso? Venerável senhor, um tal contemplativo ou brâmane, possuindo poderes supra-humanos, com maestria da mente, seria capaz de reduzir 10, 20, 30, 40
ou mesmo 50 Nalandas a cinzas com uma ação mental de raiva, de que vale apenas uma Nalanda sem importância? Chefe de família, preste atenção à sua resposta. O que você disse antes não está de acordo com o que você disse depois. Nem aquilo que você disse depois está de acordo com o que disse antes. No entanto, você fez esta afirmação. Eu debaterei com base na verdade, venerável senhor. Então, conversemos sobre isso. Venerável senhor, embora o abençoado tenha dito isso, a vara corporal, no entanto, é a mais repreensível para a realização de uma ação prejudicial, para a perpetração de uma ação prejudicial, e não tanto a vara verbal e a vara mental. O que você pensa, chefe de família? Você ouviu como as florestas de Dandaka, Kalinga, Medya e Matanga se tornaram florestas? Sim, venerável senhor. Como você ouviu que elas se tornaram florestas? Venerável senhor, eu ouvi que elas se tornaram florestas através de um ato de raiva por parte dos videntes. Chefe de família, preste atenção à sua resposta. O que você disse antes não está de acordo com o que você disse depois. Nem aquilo que você disse depois está de acordo com o que disse antes. No entanto, você fez esta afirmação. Eu debaterei com base na verdade, venerável senhor. Então, conversemos sobre isso. Venerável senhor, eu estava satisfeito e contente com o primeiro símile do abençoado. Apesar disso, eu pensei que me deveria opor ao abençoado desse modo, pois desejava ouvir as várias soluções do abençoado para o problema. Magnífico, venerável senhor. Magnífico, venerável senhor. O abençoado esclareceu o Dhamma de várias formas, como se tivesse colocado em pé o que estava de cabeça para baixo, revelasse o que estava escondido, mostrasse o caminho para alguém que estivesse perdido ou segurasse uma lâmpada no escuro para aqueles que possuem visão pudessem ver as formas. Venerável senhor, eu busco refúgio no abençoado, no Dhamma e na Sangha dos Bicos. Que o abençoado me aceite como discípulo leigo que buscou refúgio para o resto da vida. Esta fórmula que consta neste parágrafo é uma fórmula que ocorre com bastante frequência nos sutas, depois que o Buda faz um discurso e em que o ouvinte resolve buscar refúgio no Buda, no Dhamma e na Sangha. Continuando com o suta, investigue a fundo o chefe de família. É bom que as pessoas tão bem conhecidas como você investiguem a fundo. Venerável senhor, eu estou ainda mais satisfeito e contente com o abençoado por me dizer isso, pois outros líderes de seitas, ao me obterem como seu discípulo, conduziriam uma bandeira por toda Nalanda anunciando: o chefe de família Upali se tornou meu discípulo. Mas ao contrário, o abençoado me diz: investigue a fundo, chefe de família. É bom que pessoas tão bem conhecidas como você investiguem a fundo. Então, pela segunda vez, venerável senhor, eu busco refúgio no abençoado, no Dhamma e na Sangha dos Bicos. Que o abençoado me aceite como discípulo leigo que nele buscou refúgio para o resto da sua vida. Chefe de família, a sua família por muito tempo tem sustentado os Nigantas, e você deveria considerar que as esmolas devem ser dadas a eles sempre que eles vierem. Venerável senhor, eu estou ainda mais satisfeito e contente com o abençoado por me dizer isso. Venerável senhor, eu ouvi que o contemplativo Gotama diz o seguinte: as dádivas devem ser dadas apenas para mim. As dádivas não devem ser dadas aos discípulos dos outros. As dádivas devem ser dadas apenas para os meus discípulos. As dádivas não devem ser dadas aos discípulos dos outros. Apenas aquilo que é dado para mim produz muitos frutos, e não aquilo que é dado aos discípulos dos outros. Apenas aquilo que é dado para os meus discípulos produz muitos frutos, e não aquilo que é dado aos discípulos dos outros. Mas ao contrário, o abençoado me encoraja a dar dádivas aos Nigantas. De todo modo, saberemos o momento adequado para isso, venerável senhor. Então, pela terceira vez, venerável senhor, eu busco refúgio no abençoado, no Dhamma e na Sangha dos Bicos. Que o abençoado me aceite como discípulo leigo que nele buscou refúgio para o resto da sua vida. Então, o abençoado transmitiu o ensino gradual ao chefe de família Upali. Isto é, ele falou sobre a generosidade, sobre a virtude, sobre o paraíso. Ele explicou o perigo, a degradação e as contaminações dos prazeres sensuais e as vantagens da renúncia.
Esta é a sequência do treinamento gradual para pessoas leigas, que aparece em vários sutras. Repetindo, é generosidade, a virtude, o paraíso, o perigo, a degradação e as contaminações dos prazeres sensuais e as vantagens da renúncia. Esse treinamento gradual é um tema de um guia de estudo intitulado Caminho para a Liberdade, que está disponível na homepage do site Acesso ao Insight. Continuando com o Sutta. Quando ele percebeu que a mente do chefe de família Upali estava pronta, receptiva, livre de obstáculos e confiante, ele explicou o ensinamento particular dos Budas. O sofrimento, a sua origem, a sua cessação e o caminho. Ou seja, o que o Buda explica são as quatro nobres verdades. E é interessante que a eliminação dos obstáculos é algo que ocorre apenas nos jhanas, de acordo com os sutas. Portanto, neste ponto, a mente de Upali estava numa condição de pureza similar ao que é experimentado nos jhanas. Tal como um pano limpo, com todas as manchas removidas, irá absorver um corante de modo adequado, assim também, enquanto o chefe de família Upali estava ali sentado, a visão imaculada do Dhamma surgiu nele. Tudo que está sujeito ao surgimento está sujeito à cessação. Ou seja, o símile do pano limpo, com as manchas removidas, é exatamente a mente totalmente livre dos obstáculos. E no caso, a visão do Dhamma, que é em Pali Dhammacakku, é o caminho de entrar na correnteza. E a frase, tudo que está sujeito ao surgimento está sujeito à cessação, mostra a forma como esse caminho surgiu. O caminho toma a cessação, que é Nibbana, como objeto. Mas a função do caminho é penetrar todos os estados condicionados como sujeitos à origem e cessação. Continuando com o Sutta, o chefe de família Upali viu o Dhamma, alcançou o Dhamma, compreendeu o Dhamma, examinou a fundo o Dhamma. Ele superou a dúvida, se libertou da perplexidade, conquistou a intrepidez e se tornou independente dos outros na revelação do Mestre. O Dhamma mencionado aqui são as quatro nobres verdades. Tendo visto essas verdades por si próprio, através do conhecimento direto, Upali eliminou o grilhão da dúvida. A conquista da intrepidez significa que o seu conhecimento não pode ser abalado por nada. E, além disso, esse conhecimento também não depende dos outros. Ele se tornou independente. Continuando com o Sutta. Então, ele disse para o abençoado, agora, venerável Senhor, preciso ir. Estou ocupado e tenho muito que fazer. Agora é o momento, chefe de família. Faça como julgar adequado. Então, o chefe de família, Upali, estando satisfeito e contente com as palavras do abençoado, levantou do seu assento e, depois de homenageá-lo, mantendo-o à sua direita, partiu para retornar à sua casa. Lá ele se dirigiu ao porteiro da seguinte forma. Bom porteiro, a partir de hoje, eu fecho a minha porta aos nigantas e às nigantes, e abro a minha porta para os bicos, bicunis e discípulos leigos do abençoado. Se algum niganta vier, diga-lhe o seguinte, espere, venerável senhor, não entre. A partir de hoje, o chefe de família Upali passou a ser um discípulo do contemplativo Gotama. Ele fechou a sua porta aos nigantas e às nigantes, e abriu a porta para os bicos, bicunis e discípulos leigos do abençoado. Venerável Senhor, se você carece de esmolas, espere aqui. Eles trarão para você aqui. Sim, venerável Senhor, o porteiro respondeu. O Niganta Digatapassi ouviu. O chefe de família Upali se tornou um discípulo do contemplativo Gotama. Então ele foi até o Niganta Nataputa e disse. Venerável Senhor, eu ouvi o seguinte. O chefe de família Upali se tornou um discípulo do contemplativo Gotama. É impossível, Tapassi, não pode acontecer que o chefe de família Upali tenha se tornado um discípulo do contemplativo Gotama. Mas é possível, pode acontecer
que o contemplativo Gotama tenha se tornado um discípulo do chefe de família Upali. Pela segunda vez, pela terceira vez, o Niganta Digatapassi disse para o Niganta Nataputta: Venerável Senhor, eu ouvi o seguinte, o chefe de família Upali se tornou um discípulo do contemplativo Gotama. É impossível, Tapassi, não pode acontecer. Venerável Senhor, devo ir e tentar descobrir se o chefe de família Upali se tornou um discípulo do contemplativo Gotama? Vá, Tapassi, e descubra se ele se tornou um discípulo do contemplativo Gotama. Então, o Niganta Digatapassi foi até a casa do chefe de família Upali. O porteiro o viu vindo à distância e disse: Espere, venerável senhor, não entre. A partir de hoje, o chefe de família Upali passou a ser um discípulo do contemplativo Gotama. Ele fechou a sua porta aos Nigantas e às Nigantes e abriu a porta para os bicos, bicunis e discípulos leigos do abençoado. Venerável senhor, se você carece de esmolas, espere aqui. Eles trarão as esmolas aqui para você. Eu não careço de esmolas, amigo, ele disse, dando meia volta e indo até o Niganta Nataputta, dizendo: Venerável senhor, pois é muitíssimo verdade que o chefe de família Upali se tornou um discípulo do contemplativo Gotama. Venerável senhor, eu não obtive a sua aprovação quando disse: Venerável senhor, eu não penso que o chefe de família Upali deveria tentar refutar a doutrina do contemplativo Gotama, pois o contemplativo Gotama é um mágico que conhece uma mágica de conversão através da qual ele converte os discípulos de outras seitas. E agora, venerável senhor, o seu chefe de família Upali foi convertido pelo contemplativo Gotama através da sua mágica de conversão. É impossível, Tapassi. Não pode acontecer que o chefe de família Upali tenha se tornado um discípulo do contemplativo Gotama. Mas é possível. Pode acontecer que o contemplativo Gotama tenha se tornado um discípulo do chefe de família Upali. Pela segunda vez, pela terceira vez, o Niganta Digatapassi disse para o Niganta Nataputta: Venerável senhor, pois é muitíssimo verdade que o chefe de família Upali se tornou um discípulo do contemplativo Gotama através da sua mágica de conversão. É impossível, Tapassi, não pode acontecer. Pode acontecer que o contemplativo Gotama tenha se tornado um discípulo do chefe de família Upali. Agora, eu mesmo irei descobrir se ele se tornou um discípulo do contemplativo Gotama. Então, o Niganta Nataputta foi com um grande grupo de Nigantas até a casa do chefe de família Upali. O porteiro o viu vindo à distância e disse: Espere, venerável senhor, não entre. A partir de hoje, o chefe de família Upali passou a ser um discípulo do contemplativo Gotama. Ele fechou a sua porta aos Nigantas e às Nigantes e abriu a porta para os bicos, bicunis e discípulos leigos do abençoado. Venerável senhor, se você carece de esmolas, espere aqui. Eles trarão as esmolas aqui para você. Bom, porteiro, vá até o chefe de família Upali e diga: Venerável senhor, o Niganta Nataputta está esperando no portão externo com um grande grupo de Nigantas. Ele deseja vê-lo. Sim, venerável senhor, ele respondeu e foi até o chefe de família Upali e disse: Venerável senhor, o Niganta Nataputta está esperando no portão externo com um grande grupo de Nigantas. Ele deseja vê-lo. Nesse caso, bom porteiro, prepare assentos no salão central. Sim, venerável senhor, ele respondeu. E depois de preparar os assentos no salão central, regressou até o chefe de família Upali e disse: Venerável senhor, os assentos estão preparados no salão central. Agora é o momento de fazer o que você julgar adequado. Então, o chefe de família Upali foi até o salão central e sentou no assento mais elevado, no melhor, no assento principal, o mais excelente que ali havia. Então ele disse para o porteiro: Agora, bom porteiro, vá até o Niganta Nataputta e diga: Venerável senhor, o chefe de família Upali diz: Entre, venerável senhor, se assim desejar. Sim, venerável senhor, ele respondeu e foi até o Niganta Nataputta e disse: Venerável senhor, o chefe de família Upali diz: Entre, venerável senhor, se assim desejar. Então, o Niganta Nataputta foi com um grande número de Nigantas para o salão central. Anteriormente, quando o chefe de família Upali via o Niganta Nataputta vindo à distância, ele costumava sair para encontrá-lo, para, com um manto, tirar o pó do assento mais elevado, do melhor,
do assento principal, o mais excelente que ali havia, e depois de arrumar tudo à volta deste, faria com que ele ali sentasse. Mas agora, estando ele mesmo sentado no assento mais elevado, no melhor, no assento principal, o mais excelente que ali havia, ele disse para o Nigantha Nataputa: Venerável Senhor, há assentos, sente se assim desejar. Quando isso foi dito, o Nigantha Nataputa disse: Chefe de família, você é um louco, você é um estúpido. Você saiu dizendo: Venerável Senhor, eu irei refutar a doutrina do contemplativo Gotama. E retornou aprisionado na ampla rede de uma doutrina, como se um homem fosse castrar alguém e retornasse castrado de ambos os lados, como se um homem fosse extinguir a visão de alguém e retornasse com a própria visão extinta. Da mesma forma, você, chefe de família, saiu dizendo: Venerável Senhor, eu irei refutar a doutrina do contemplativo Gotama, e retornou aprisionado na ampla rede de uma doutrina. Chefe de família, você foi convertido pelo contemplativo Gotama através da sua mágica de conversão. Auspiciosa é essa mágica de conversão, Venerável Senhor. Boa é essa mágica de conversão. De acordo com o comentário, o Pali diz isso referindo-se ao caminho de entrar na correnteza que ele havia realizado antes. Continuando com Sutta, Venerável Senhor, se os meus amados pares e parentes fossem convertidos por esta conversão, isso seria para o bem-estar e felicidade dos meus amados pares e parentes por muito tempo. Se todos os nobres fossem convertidos por esta conversão, isso seria para o bem-estar e felicidade dos nobres por muito tempo. Se todos os brâmanes, todos os comerciantes, todos os trabalhadores fossem convertidos por esta conversão, isso seria para o bem-estar e felicidade dos trabalhadores por muito tempo. Se o mundo, com seus devas, maras e brahmas, esta população, com seus contemplativos e brâmanes, seus príncipes e o povo, fossem convertidos por esta conversão, isso seria para o bem-estar e felicidade do mundo por muito tempo. Quanto a isso, Venerável Senhor, eu explicarei com um símile, pois alguns sábios compreendem o significado de um enunciado através de um símile. Como podemos ver nesse parágrafo, o Pali compreendeu o Dhamma muito bem, pois o Dhamma é exclusivamente sobre o bem-estar e a felicidade para todos. Continuando com o Sutta, Venerável Senhor, certa vez havia um brâmane que era velho, idoso, sobrecarregado pela idade avançada, e ele tinha como esposa uma jovem brâmane que estava grávida e próxima do parto. Então ela disse para ele: Vá, brâmane, compre um macaco jovem no mercado e traga-o para mim, para que seja um companheiro de brincadeiras para o meu bebê. Ele respondeu: Espere, senhora, até que o bebê tenha nascido. Se você der à luz ao menino, eu irei ao mercado e comprarei um jovem macaco e trarei para que seja um companheiro de brincadeiras para o seu menino. Mas se você der à luz a uma menina, então irei ao mercado e comprarei uma jovem macaca e trarei para que seja uma companheira de brincadeiras para a sua menina. Pela segunda vez, ela fez o mesmo pedido e recebeu a mesma resposta. Pela terceira vez, ela fez o mesmo pedido e recebeu a mesma resposta. Então, visto que a mente dele estava atada a ela através do amor, ele foi até o mercado, comprou um jovem macaco e o trouxe para ela dizendo: Eu comprei este jovem macaco no mercado e o trouxe para que seja um companheiro de brincadeiras para o seu bebê. Então ela disse: Vá, Brahmani, leve este jovem macaco para Ratapani, o filho do tintureiro, e diga-lhe: Bom Ratapani, eu quero que este macaco seja tingido com a cor amarela, golpeado e regolpeado e alisado em ambos os lados. Então, visto que a mente dele estava atada a ela através do amor, ele levou o jovem macaco até Ratapani, o filho do tintureiro, e lhe disse: Bom Ratapani, eu quero que este macaco seja tingido com a cor amarela, golpeado e regolpeado e alisado em ambos os lados. Ratapani, o filho do tintureiro, disse: Venerável Senhor, este jovem macaco aceitará ser tingido, mas não irá aceitar ser golpeado e alisado. Da mesma forma, Venerável Senhor, a doutrina do tolo Nigantha irá deliciar os tolos, mas não os sábios, e ela não resistirá a ser golpeada e alisada. Então, Venerável Senhor, numa outra ocasião, aquele brâmane
levou algumas peças novas de vestuário para Ratapani, o filho do tintureiro, e disse: Bom Ratapani, eu quero que estas peças novas de vestuário sejam tingidas com a cor amarela, golpeadas e regolpeadas e alisadas em ambos os lados. Ratapani, o filho do tintureiro, lhe disse: Venerável senhor, estas peças novas de vestuário aceitarão serem tingidas, golpeadas e alisadas. Da mesma forma, venerável senhor, a doutrina do abençoado, um Arahant perfeitamente iluminado, irá proporcionar deleite aos sábios, mas não aos tolos, e ela resistirá a ser golpeada e alisada. Chefe de família, a assembleia do rei o conhece assim. O chefe de família Upali é um discípulo do Nigantha Nataputta. Discípulo de quem deveríamos considerá-lo? Quando isso foi dito, o chefe de família Upali levantou do seu assento e, arrumando um manto externo sobre o ombro, juntou as mãos em respeitosa saudação na direção do abençoado e disse para o Nigantha Nataputta: Neste caso, venerável senhor, ouça de quem eu sou discípulo. Ele é o sábio que deixou de lado a delusão, abandonou as obstruções na mente, vitorioso em batalha. Ele desconhece a angústia, a mente perfeitamente equilibrada, a virtude amadurecida, excelente sabedoria. Superou todas as tentações. Ele é imaculado. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. Livre da perplexidade, ele permanece satisfeito, desdenhando os ganhos mundanos, um receptáculo de felicidade. Um ser humano que realizou a tarefa de um contemplativo. Um homem que padece o seu último corpo. Ele é totalmente inigualável e completamente imaculado. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. Ele está livre da dúvida e tem habilidade. O disciplinador e líder extraordinário. Ninguém é capaz de exceder as suas esplendorosas qualidades. Sem hesitação, ele é o iluminador. Tendo decepado a presunção, ele é o herói. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. O líder do rebanho, ele não pode ser medido. A sua profundidade é insondável. Ele alcançou o silêncio, provedor de segurança, possuidor do conhecimento. Ele permanece no Dhamma, no íntimo contido. Tendo superado todos os grilhões, ele está libertado. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. O imaculado elefante macho, vivendo em isolamento, com os grilhões estilhaçados, totalmente libertado, habilidoso nas discussões, imbuído de sabedoria. A sua bandeira abaixada, ele não tem mais cobiça. Tendo domesticado a si mesmo, ele não mais prolifera. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. O melhor dos videntes, sem tramas enganosas, obteve o conhecimento tríplice, alcançou a santidade. Com o coração purificado, um mestre nos discursos. Ele vive sempre tranquilo, o descobridor do conhecimento. O primeiro dentre os doadores, ele é sempre capaz. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. Ele é nobre, com a mente desenvolvida, que realizou o objetivo e expôs a verdade, dotado com a atenção plena e o insight penetrante. Ele não se inclina nem para frente, nem para trás. Livre de perturbações, com completa maestria. O abençoado é ele e eu, o seu discípulo. Caminhou corretamente e permanece em meditação. Não contaminado no íntimo, perfeito na pureza. Ele é independente e completamente destemido. Vivendo afastado, o ápice conquistado. Tendo ele mesmo atravessado, ele nos guia para a outra margem. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. Com suprema serenidade, com extensa sabedoria. Um homem com grande sabedoria, desprovido de qualquer cobiça. Ele é o Tathagata, ele é o sublime. A pessoa incomparável, aquele que não tem igual. Ele é intrépido, proficiente em tudo. O abençoado é ele
e eu sou o seu discípulo. Ele decepou o desejo e se tornou iluminado, limpo de todas as nuvens, completamente imaculado, o mais digno de dádivas, o mais poderoso dos espíritos, o mais perfeito dentre as pessoas, que está além dos julgamentos. O maior em grandeza conquistou o cume da glória. O abençoado é ele e eu sou o seu discípulo. Quando você compôs essa poesia de louvor para o contemplativo Gotama, chefe de família? Venerável Senhor, suponha que houvesse uma grande pilha com muitos tipos de flores, e então um destro artesão de grinaldas, ou seu aprendiz, as amarrassem formando uma grinalda multicolorida. Da mesma forma, Venerável Senhor, o abençoado possui muitas qualidades louváveis, muitas centenas de qualidades louváveis. Quem, Venerável Senhor, não louvaria o louvável? Então, visto que o Nigantha Nataputta foi incapaz de suportar essa honra feita para o abençoado, ali mesmo o sangue jorrou da sua boca. De acordo com o comentário, uma grande tristeza tomou conta do Nigantha Nataputta devido à perda do seu grande patrono leigo. E isso produziu um distúrbio no seu organismo que fez com que ele vomitasse sangue. E depois de vomitar sangue, ele foi levado em uma maca para Pava, numa cidade chamada Pava, e pouco tempo depois ele faleceu. Obrigado a todos.